Esporte, oferecimento CERS. 50 anos, uma história de infinitas oportunidades. Bom dia, Brasil, bom dia, mundo, bom dia, Rio Grande. 23 de abril de 2020, está no ar o RDC Esporte, uma bagunça organizada que fala muito pouco de futebol e agora bastante de filmes, séries, sobre a vida com o nosso querido e verdadeiro Ribeiro Neto. E vamos juntos até a 1 hora da tarde, fazendo aquela escalada depois para o Bairrista Futebol Clube, no Benfica. Olá, Ribeiro Neto, tudo bem com Vossa Excelência? Não, hoje eu não estou bem, porque eu fui hoje cerceado da minha reflexão mental, porque acordaram hoje dispostos a me colocar no serviço pesado e duro, né? Então, eu estou assim, lamentando publicamente o fato de ter ido cortar a grama do muro, subir escada, um trabalho insano. Então, eu estou aqui devastado, entendeu? E é como eu disse para vocês, o perigo é grande nessa quarentena, né? As famílias estão correndo risco real, né? Então, eu estou aqui desabafando, porque fui colocado no serviço pesado. E eu sou um intelectual, cara, entendeu? Eu não sou dessa lida. Eu até vou dizer, eu invejo, tem alguns vizinhos aqui que sabem manejar com a madeira, né, com a questão elétrica. Eu admiro isso, cara. E eu tenho inveja mesmo, é real. Porque eu não consigo, eu não tenho nem paciência para isso, né? Tanto que qualquer coisa que estraga aqui, eu vou pedir ajuda, porque eu não sou incapaz de consertar qualquer coisa, entendeu? Agora, na cozinha, meu amigo, eu sou chefe, né? Cada um com as suas particularidades, peculiaridades, características, normal, é ou não é? É isso mesmo. E conosco hoje, uma honra, nosso querido amigo Arthur Cipriani, comunicador, coordenador da Jovem Pan. Tudo bem, Arthur? Tudo certo, tudo bem, Gui, tudo bem, Ribeiro, tudo bem a todos os nossos telespectadores aí que estão assistindo aqui o RDC Esporte. Prazer estar falando com vocês. E seu talento, Arthur, é mais manual ou tem talento na cozinha também, igual o Ribeiro Neto? Cara, tem lá, hashtag Arthurzito na cozinha, dá uma conferida lá que tem a gente cria algumas coisas assim, nessa, como você usou a frase, vou usar a tua frase aqui, né, essa bagunça organizada, a gente tenta fazer o melhor possível. Eu gostei desse quadro aí atrás do Arthur aí, né? Pô, em tempos bem de live sertanojo, cara, olha, parabéns, viu? Cara, eu vou te contar, Ribeiro, eu sou muito eclético, né? Muito eclético mesmo. Eu não sou. Vou te falar, eu sou muito eclético, mas todo mundo, quando a gente começa uma conversa, me fala, o que tu gosta de ouvir? Aí eu já falo, rock. Não tem. Eu apresento na Jovem Pan o Rock and Pop, que é um programa que traz clássicos, né? E depois, às 9h20, dentro da programação, tem o Clássico da Pan. Aí tu sempre traz um som que a gente acaba escolhendo, que marcou alguma época. E hoje, Guns, né, o Welcome to the Jungle, que pra mim é uma referência, né, da música de 89, que pegou aí a minha infância e adolescência. E claro, e os Beatles, como tá aqui, sempre roda, né? 50 anos sem Beatles, na verdade. É verdade. Eu sou democrático, respeito. Entendeu? Não. Não respeita. Não quero ouvir meus. Arthur, a gente tá viajando, né, pra fazer transmissão de jogo. Eu tô lá com o meu sertanejo, porque eu morei em Goiás. Então, normal escutar um sertanejo. Não, aí, mais natural que tudo. Não. Eu respeito, vírgula, menos sertanejo e funk e pagode. O resto eu respeito tudo, velho. Música gauchesca, Ribeiro. Gosto, eu adoro, gosto, não esse gauchesco novo aí, tá? Que é a mesma coisa do pagode pro samba, tá? Transformar o gauchesco em gauchesco sertanejo, né? É gauchesco universitário. Esse aí não gosto. Eu gosto do roots, tá? O gauchesco. Baitaca. Não, eu gosto do Jaime Caetano Brown. Serranos. O mais moderno pra mim da música gaúcha sempre foi rapaz, agora me esqueceu o nome. O Mário Barbará. Mário Barbará usava música, usava sustenido nas músicas dele, né? Notas sustenidas. Então, isso para mim era o mais moderno que tinha, né? Em termos de música gaúcha. E agora, Ribeiro,
se tu me permite a colocação agora, eu entendo porque tava reclamando que tem que levantar cedo, cortar grama, entregou um pouco a idade, né, Mário Barbará, mas tudo certo. Mas, cara, isso aí, eu, sabe como é que é o negócio da idade, Arthur? Eu vou dizer uma coisa pra vocês que eu aprendi. É óbvio que Caneiro, eu passei, né, por... gente? Não, eu já passei por todas as crises que é possível, né? As dos 30, as dos 40, e a última crise que existe é a dos 50, porque depois é só esperar a morte, tá? Então, não tem mais crise. Só que agora, depois dessas crises, onde a gente faz muita merda, essa que é a grande verdade, entendeu? Eu aprendi uma coisa. Antes, eu me preocupava com quantos anos eu ia fazer. Agora, eu valorizo quantos eu já fiz. Porque não é todo mundo que chega na minha idade, embora eu pareça muito menos, né? Porque eu sou o Sean Connery dos Pampas, né? Cada vez mais bonito, que nem vinho. Mas eu estou valorizando muito mais o que eu já fiz do que eu, porventura, poderia fazer. Até porque, numa escala lógica, né? Eu já fiz muito mais do que eu irei fazer, né? Então, isso é bem assim. E valorizo muito o que eu já fiz, o que eu já construí. Mas, voltando à questão da música, eu quero dizer o seguinte para ti. É brincadeira, tá? Eu respeito, né? Embora odeie, né? Funk, acho que... Aliás, o que fizeram com esse termo funk foi uma judiaria. Aliás, esse termo judiaria não é politicamente correto mais, né? Fizeram uma porcaria. Você não pode colocar como funk algo que foi um símbolo do final dos anos 70 e dos anos 80, que é o verdadeiro funk, né? Que é James Brown, que é Funkadelic, que é MC5, que depois veio com uma geração comandada pelo Nile Rodgers, que teve o Urban Fire, com The Gang, Chic, Sister Led. Tu não pode misturar esse gênero funk com o que nós temos aqui no Brasil hoje. Isso não é funk. Né? Isso não é funk. Desculpa dizer. Tá? Agora, tudo bem. Eu não gosto. A única coisa tudo bem, eu proíbo de... Aqui em casa tem isso aí. Eu proíbo. A casa é minha e eu faço o que eu quero, entendeu? Então, eu proíbo. E pagode sertanejo... Cara, eu respeito muito o samba, cara. Eu adoro samba. Adoro samba mesmo. Sou um cara do rock, mas eu adoro samba. Só que, infelizmente, cara, é o meu gosto, o meu ouvido, é a minha verdade. Eu não vou misturar o samba raiz, entendeu? Até, eu vou dizer mais, eu não posso admitir que quando a gente ouve essas lives, a nova música popular brasileira. Não, isso não é música popular brasileira. Música popular brasileira é outra coisa. Tá? É outra coisa. Mas isso aí são os meus conceitos, ortodoxos ou não, entendeu? O que eu vou fazer? O mesmo da questão do rock and roll, que o Arthur aí, que é especialista em música, trabalha com isso, o rock and roll, e não é tudo que é rock que é bom, né? Não é todo gênero do rock que é bom. Né? Eu acho que nós tivemos uma década perdida entre 2000 e 2010, o rock and roll, onde não teve nada. Né? Agora surgiram algumas coisas legais, assim, que eu posso depois um dia passar para vocês, que me animaram um pouquinho mais. Mas de resto, o meu ouvido, né, é um rock mais clássico, mais das antigas e tal. E eu não sou, olha, eu sou bem eclético em termos de rock and roll, adoro quando há novidade, adoro a experimentalização. Pô, eu sou filhote do rock progressivo, quer dizer, mais experimento do que isso, impossível, né? Então. Adoro música clássica, jazz, blues, rhythm and blues, cara, até swing eu gosto, cara. Esses dias eu indiquei aqui uma banda chamada Sugar Pie. Aqueles que tem Novo Hamburgo ou os outros? Não, swing, pra quem não sabe, swing, assim, o clássico do swing pra quem viu De Volta pro Futuro aí, né? Qual é a música de entrada De Volta pro Futuro? The Short Dance, né? Com. Ai, meu Deus, eu tô ficando velho, né? Ai, meu Deus. Passou, é com ele. Ah, cara, não é. Pô, swing foi um gênero clássico dos anos 50, cara, que foi. Agora me esqueci, se eu der o nome da música, eu vou cantar pra vocês ela um pouquinho. Ah, tem vários sons desse swing, né? The Power Off. Tem uma música, eu não sei se entraria, mas Ben Webster tem bastante essa questão de swing e tudo mais. E só pra complementar, não sei se o programa permite, eu, Gui e o Ribeiro. Não, o programa permite tudo.
É. Sabe por quê, Arthur? O pessoal de casa está nos assistindo, acha que a gente é meio louco. Mas, gente, 23 de abril, futebol tá para voltar em junho. Não é notícia de futebol. A gente vai falar daqui a pouquinho da reunião que teve ontem na Federação Gaúcha de Futebol, que não se definiu nada. Do pronunciamento do governador do estado do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, que ontem falou sobre a retomada do Campeonato Gaúcho, que disse que será a última coisa a voltar. Primeiro, quando é que as coisas voltam para ser a última? Então é tudo se. É, Arthur, verdade, permite verdade. Sim. Ah, não, Mr. Sandman! Mr. Sandman! Mr. Sandman! All we get free, always is leaving a home to see. Isso aí é De Volta para o Futuro, tem na trilha. Isso aí é uma clássica do swing. E eu digo aqui, digo de Sugar Pie e The Candyman. Viu, Arthur? Sugar Pie é uma banda italiana que toca clássicos do rock no estilo swing. É lindo de ver, maravilhoso. Tá? Vou pesquisar aqui. Eu não sei se entra, né? Sultans of Swing não entra nessa lista. Sultans of Swing? Não. Isso é Dire Straits, né? É rock and roll. Mas ele tinha uma pegada um pouco mais diferente. Mas o que eu ia te comentar da questão do funk, né? Que, pensa bem, o funk iniciou com uma ideia lá em 1950, se eu não estiver enganado, o pianista Silver, acho que foi, ele era um pianista, começou a juntar vários clássicos, e depois, como você falou, foi James Brown que trouxe isso, né? Que trouxe para, digamos, internacionalizou o funk. Popularizou. E aí depois teve toda aquela pegada do Bronx, a questão do movimento negro ali e tudo mais. E no Brasil, Tim Maia. Tim Maia. Aí tu vê como a pegada é totalmente diferente. O Tim Maia era mais soul, né? E depois ele misturou com elementos do funk e tal. Trazia as vertentes do funk. Ah, Tim Maia é todo respeito, né? Todo respeito, pelo amor de Deus. Aí nós estamos falando de... Desculpa, tá? Aí nós estamos falando de música, entendeu? E as pessoas ficam bravas comigo, porque, mas eu estou aqui para manifestar a minha opinião, entendeu? Eu brigo muito com o Chico Garcia, né? O Chico Garcia, esse dia, ontem rolou um tal live do Belo, e o Chico Garcia, o Belo é genial. O Belo é genial, uma obra! O Chico tá louco, os caras enlouqueceram! Então, assim, ó... Ah, mas basta ver a audiência. Aqui, ó, eu vou ter audiência e vou dizer uma coisa pra ti, tá? Põe um pouquinho de merda, junta milhão de mosca, tá? Então o negócio de números de audiência é muito relativo. Pra mim, existe padrão do que é bom e do que é ruim. Existem os meus padrões, mas se você observar, ainda existe um padrão. É que nem do bem e do mal. Existem padrões pro bem e pro mal, entendeu? Senão tudo na vida é relativo. Não é! Posso te deixar só uma questão, Ribeiro? Nessa questão de ser ruim ou bom, tava assistindo uma entrevista de um cara que eu sou fã, que é Jorge e Matheus, né? A dupla, né? Sou fã do Jorge, que não gosta nada. Não, mas ele falando uma questão assim, como ele é uma potência musical, qualquer coisa que ele coloca lá, qualquer música, dá milhões de views, 10 milhões de views, 20 milhões de views. Perguntaram pra ele, considera boa essas músicas e tal? Ele, cara, eu só considero boa uma música, só considero que ela deu certo. Não pelos números do YouTube. Eu nem olho, disse ele. Eu considero se eu chego num show e a galera canta. Pode estar com 50 milhões de views. Se o pessoal chegar no show e não souber cantar, a música não emplacou e não é boa. E, Gui, eu vou fazer agora um adendo ao que tu tá falando. E a questão é essa também. Como é que se faz uma medição de audiência, certo? Claro, tem ali hoje vários parâmetros, várias ferramentas. A internet tem para nos provar o que dá e o que não dá certo. Depois vem toda uma parte comercial e estrutural que formata a música. A música em si não é só isso. Mas da onde vem o sertanejo universitário? Da onde que ele vem? Ele vem de uma pegada diferente. E aí eu acho que entra... Se a gente for parar para analisar e puxar fio todas as bandas de sertanejo universitário, essas bandas grandes, João Bosco e Vinícius, que foram os precursores, a própria agora Matheus e Cauã, Kleber e Cauã, enfim, toda essa turma aí, tá? O próprio Jorge e Matheus tem pegada rock na música. Pode ver, todos eles pelo menos têm algum estilo roqueiro. O próprio Matheus do Jorge e Matheus é roqueiro, cheio das tatuagens, camiseta. Mas é isso, a guitarra foi colocada em todos os gêneros. Até no gauchesco. Hoje o gaúcho toca guitarra e baixo. Olha o Eco do Minuano, bonitinho. Sabe, então... Pô, guitarrista. Quem? O Eco do Minuano, o bonitinho lá. O gauchesco é totalmente guitarra.
Então aí, tudo bem, o que eu vou fazer, né? E só para, assim, eu não sou contra o brega. Eu só acho que o brega é uma música que tinha muito mais fácil para ser mais fácil de assimilar. São notas mais, escalas mais fáceis de serem assimiladas, refrões colantes mais fáceis de cantar, letras mais simples, mais fáceis de cantar, que é emocional. Tudo se, o popular sempre se explica, sempre tem uma razão para se explicar. Eu, por exemplo, para vocês verem como eu não sou tão ortodoxo, no meu tempo, brega era Sidney Magal, tá? Era hit, tá? E ainda assim, eu vou dizer, era um brega muito bom, era um brega, pro meu ouvido, eu vou dizer uma coisa pra vocês, um show do Sidney Magal era um espetáculo, o cara era um artista, entendeu? Sidney Magal, né? E a bandeira brega, por quê? Porque todos esses elementos aí de acessibilidade ao público, né, eram evidentes, né? Então isso continua muito, é muito mais fácil tu colar uma música, o meu amor, vai, ou então senta aqui, rebola aqui, senta aqui, isso aí pega como, né, mas o que eu vou fazer? Dizem os compositores, né, como a nova pensadora brasileira, né, Valesca Popozuda, até falam que, não, mas agora brincadeiras à parte, a música que pega é aquela chiclete, né, é a verdadeira música chiclete, tu usa quatro ou cinco palavras, tá pronta a música e vai embora. Até quero aproveitar, Ribeiro, tem um pessoal aqui que tá me mandando no WhatsApp, aqui, que tá nos assistindo, que diz, ah, adorei o tiozinho aí, a galera tá gostando dos teus comentários, Ribeiro, aqui, ó, se me permite, quero mandar um salve pra Joana Almeida aqui, tá participando conosco, falando que tá nos assistindo aqui também, e em Caxias do Sul, a minha amiga Marília também tá nos assistindo, aí a sintonizada aqui, sintonizada não, perdão, tá assistindo a RDC TV, é o vício da rádio. Antigamente, eu realmente ficava brabo quando me chamavam de tiozinho, entendeu? Só que eu aprendi que o tiozinho é muito relativo. Que idade tu tá, Arthur? 32. 32. Pro meu filho, que tem 16, tu é um tiozinho, entendeu? Entendeu? Mais é que uma forma de carinho também, né? Não, não é, mas é tudo proporcional, entendeu? Para mim, tiozinho é a minha mãe de 84 anos, tiazinha, 84 anos, entendeu? Sim. Ela é a tiozinha. Então é muito, muito relativo. O Guilherme Paz, tu vai lá para suas irmãs lá, tu é tiozinho, velho. Mesmo com teus 26 anos de idade. Então isso é muito relativo. Muito relativo. E eu digo para vocês, eu já cheguei aqui, viu? Ribeiro, né? Já que tu chegou, tem essa vida sofrida, batalhadora nos campos do Rio Grande do Sul. Sim, em algum momento já teve um impasse tão grande como esse? Se volta, se não volta, se termina o campeonato, se não termina o campeonato? Não, só para passar para o pessoal de casa? Eu falo pro meu filho aqui que esse é um momento histórico. Né? Um momento histórico. Isso aí que daqui 100 anos... Né? Será contado nos livros, não sei, livros, aqui já não tem mais livro, né? Não vai ter livro. Livro, né? Mas será contado nos autos, né? Essa história, que é um momento que nós estamos passando aqui, é histórico. Eu não me recordo, na minha vida, eu tenho 50 anos, eu não me recordo de um mundo parar, não teve guerra, nós temos muitas guerras ainda, mas são guerras muito polarizadas, muito, muito pontuais, assim, regionalizadas e tal. Nós não tivemos guerra mundial, foi a última, a segunda guerra, entendeu? Então, eu não era nascido. Então, o que nós estamos vendo agora é único. Quer dizer, uma pandemia que para o mundo, que simplesmente imobiliza o mundo. É global. Isso aí é único. Então, é um fato raro que nós estamos acompanhando e que ficará ad eternum. Né? Então, eu nunca vi isso. Não. E sabe qual é o grande... Hoje é um dia... eu não sei se foi criada uma expectativa maior, mas, enfim, é o que nós temos. Né? Hoje é um dia importantíssimo, porque está lá na Inglaterra sendo testado a vacina. Entende? Então está todo mundo enlouquecido para saber o que vai acontecer. E enquanto a gente não tiver uma vacina, não vai, a paranoia não vai parar.
vai se acomodar às melancias, como a H1N1, como a AIDS, né, que ficou alguma coisa assim meio contornável, meio assimilada, números baixos e tal. Mas esse vírus desgraçado aí, enquanto não houver esse status assim, ele vai imobilizar o mundo e nós vamos ter o perspectiva. Então, nós estamos aguardando o remédio. E só isso que vai... Né? É uma realidade, e digo mais, Ribeiro, se tu permite a colocação, esperávamos agora na Inglaterra, Jerusalém, já lá na Israel, perdão, estava querendo correr atrás dessa vacina, a China correndo atrás, o Brasil testando vários remédios, mas de concreto nós não temos nada, né? Nada. Nós não temos nada mesmo, nada mesmo. E 1900, a gripe espanhola, né, 18 e 19. 100 anos atrás, cara, que parou o futebol, primeiro campeonato gaúcho, lembra? Toda aquela história. 100 anos atrás para o futebol, 100 anos depois a gente está pagando a conta de novo, e é bem possível que daqui a 100 anos isso vá acontecer de uma outra maneira, não sei, aquela velha história. São fases, mas acho que de mais impactante foi o maior momento, né? Sabe que agora, falando nesse assunto, meu maior temor é que o que está acontecendo hoje demonstra o quanto vulneráveis nós somos a uma guerra biológica. E eu tenho muito medo, porque o ser humano é a pior raça que existe, né? E eu tenho muito medo desses movimentos radicais, né? Que estão observando, olha, acho um vírus aí para o mundo. Um vírus pode devastar um continente, sabe? Então eu tenho muito medo do que pode acontecer, porque a guerra biológica é uma realidade. É uma realidade. Aliás, né, sempre se disse que a Terceira Guerra Mundial seria, não seria com armas, né? Seria com vírus, né? Então é um negócio que isso sim é que me deixa bem, bem preocupado mesmo. Em contrapartida a isso, na reunião ontem da Federação Gaúcha de Futebol, não se definiu nada, é muita questão da especulação. Poderia voltar o futebol na segunda semana do próximo mês, então cerca de 20 dias, 25 dias, mas não. Não será isso, porque o governador do estado do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, como eu disse anteriormente, ele vai liberar, vamos dizer assim, como se fosse a última coisa a voltar à normalidade. Tem que voltar ao comércio, tem que voltar às aulas, para depois voltar o futebol. Mesmo que se torne 22, mais os jogadores reservas, tem toda a questão de boleiros, tem questão de imprensa, porque não digo a imprensa, ah, vamos lá fazer uma cobertura do jogo, não, mas aquela que tem o direito da transmissão tem que mandar pelo menos o pessoal, o cinegrafista, o técnico, passar cabo para a gente poder pelo menos assistir a partida. Então nisso já tem uma aglomeração. Esse negócio de aglomeração é um negócio muito perigoso. Como já se viu aqui, vamos pegar o nosso estado, tá? Então, há uma liberdade vigiada, né? Já começa. Pô, Santa Catarina, os shoppings estão abertos. Então, começou, né? Começou. Falei com o pessoal hoje lá. Vocês podem ter certeza que logo, logo, vamos colocar aqui a nossa cidade, Porto Alegre, tá? Ou no interior aí, cidades maiores como Passo Fundo, Caxias, Santa Maria. Logo, logo, você que está nos ouvindo aí, ó, que é da idade do Arthur ou menos, tá? Evitem as festas, baladas clandestinas, porque isso aí vai assim, ó, vai acontecer aos montes, entendeu? Porque, infelizmente, né, é assim que acontece, né? Vai ter lá um que vai começar a onda, dois ou três se unem, já fazem uma balada, escolhe um local bem isolado e dele festa clandestina. Você pode ter certeza que vai acontecer isso aí, tá? E isso aí é um grande risco, né? É um grande risco, mas enfim, é do jogo, porque a gente sabe que vai acontecer, porque o ser humano, Arthur Cipriano, é muito previsível. O ser humano é o ser mais previsível, né? A nossa raça aí. Né? É óbvio que isso vai acontecer. A gente está acontecendo no futebol clandestino, né? Mas, gente, olha só, eu fui pro final de semana, eu sou natural da cidade de Mussum, fui visitar meus pais no final de semana, e antes que alguém pergunte, está tomando todas as medidas corretas, preventivas, fui com toda a questão de segurança, mas por uma questão de saúde familiar, eu precisei visitar uma questão lá familiar, eu tive que ir,
E aí o cara vai bem seguro. E eu tava dando uma volta por Encantado, que é uma cidade do lado. Eu garanto pra vocês, eu vi uma cena que eu disse assim, só um pouquinho, aqui não chegou o coronavírus, então. Tem casos confirmados, tem suspeitas, e uma galera jogando futebol numa praça. Ao ar livre, aqui a rua, uma pracinha ali com uma quadra de futebol e o pessoal jogando. E tu via que era família, era criança, era pai, era irmão, era sobrinho, enfim. Um monte de gente ali jogando futebol, umas 15, 20 pessoas ali jogando futebol, mais alguns assistindo, e aí tu começa a ver que em alguns lugares a preocupação não veio tanto porque ela não bateu na porta deles. É isso aí. Por exemplo, Caxias do Sul tem vários casos, Passo Fundo agora morreu mais um ontem, hoje, então são vários casos. Minha própria cidade tem um caso, aí tu vai lá não tem nenhum bar aberto. Daí agora começaram a reabrir, daí então tá sentado num lado, um no outro, sabe o que acontece? Vai chegar um ponto, como você falou mesmo, que tudo vai abrir, e tem que abrir também, tem que dar continuidade, só que vai ter o problema, aí vai começar a ter novos casos, ou seja, é o que tu falou, vai ser uma consequência do outro. Se a gente vai trazer o futebol de volta com torcida, a gente tá assinando o óbito, sabe que vai dar merda, eu acho que o momento não é esse. Aí vai trazer o futebol, aí tem os jogadores, tem a comissão técnica, tem a equipe de trabalho, querendo ou não, lá na Arena, no Beira-Rio tem gente que trabalha, e aí vai precisar abrir, aí é mais envolvimento de pessoas, ou seja, mais gente. E por falar em bola parar, na Nicarágua não parou, né? Eu pensei que era só um país, só que o Uzbequistão que não tinha parado. Não, até aqui, ó, Nicarágua, o futebol, estou pesquisando aqui, né, que na Nicarágua o futebol não parou, e o Real Estelí, acho que deve ser um dos grandes clubes lá do país, está transmitindo os jogos pelo YouTube, mas lá é sem torcida, tá? O futebol continua, porém sem torcida. Mas da mesma forma, tu tem 100 pessoas lá no campo. Se a gente for parar para ver, 22 jogadores cada time, mais comissão técnica, mais árbitros, mais pessoal que trabalha, são 100 pessoas lá envolvidas. Sabe que, como é que é o nome do time? Eu Real Estelí. Real, eu sou o novo torcedor do Real Estelí. Vamos lá, Real Estelí. Tamo junto. Meu Deus do céu. Vou abrir aqui também, Real. Estamos assistindo aqui. É, Real Estelí tá ali. A partida deles. Aí, ó, tá aí, ó. Normalmente. Isso antes, um vídeo para a torcida e logo depois começa o vídeo. Esse aqui, então, é um vídeo, tipo, estamos com saudades. Vamos rapidinho então para nosso rápido intervalo comercial aqui bom. Na RDC TV. Rapidinho, mas já voltamos com o RDC Esporte aqui na RDC TV. Esporte, oferecimento CERS, 50 anos, uma história de infinitas oportunidades. 50 anos sendo referência em estágio e aprendizagem, contribuindo com o futuro das novas gerações. Acesse o portal www.cie.org.br e saiba mais. Esse é o CERS, é referência sim em estágio. Estamos agora no programa, agora não, desde sempre, né, no dia de hoje, dia 23 de abril, com o Ribeiro Neto e com o nosso querido Arthur Cipriani. Abraços para a galera, Arthur Cipriani. Pois é, tem gente participando aqui, a galera não deixa de compartilhar e sempre. E o que fazer na vida, na verdade, né? É, né? Pois é, né? Mas a gente tem que manter essa galera perto, né, sempre. A Jenny Manfredini, lá em Sapucaia do Sul, está participando conosco. Jenny Manfredini em Sapiranga, o Douglas Chioqueta em Sapucaia, assistindo a gente, e também a rapaziada aí, o Vitor e o John Lennon, que tem esse nome justamente para a mãe ser fã dos Beatles. Estamos assistindo, um abraço, galera aí. Que massa. Queria mandar um abraço também para o pessoal, a gente estava falando de música gauchesca, e eu entrei no Instagram aqui da emissora na hora do intervalo, e os Serranos compartilharam uma publicação nossa da RDC TV, Bandeira do Rio Grande do Sul, com a Vitória Caroline. Esses caras são fera. Olha, para não mentir, conseguem ver, né? Não consigo. Spotify, a música que tá tocando, não consegue ver. É, De Chão Batido aos Serranos. Eu gosto. Eu quando tocava na noite, eu muito toquei música do Rio Grande do Sul também, né?
Eu tocava bossa nova, pode ver como eu sou um cara eclético. Né? Me lembro que era outra época, é óbvio, né? Mas eu tocava em barzinho e às vezes o pessoal pedia, né? Música do gaúcho e tal. Enfim, era uma outra era, outra época. Mas, enfim, só para dizer isso. Ô, Ribeiro Neto, o esportivo ali de Bento Gonçalves voltou aos treinamentos na semana passada, mas agora, por conta de uma pressão, parou as atividades normalmente. O que eu fiquei sabendo? Na questão da... Como o esportivo foi o primeiro clube do Brasil a voltar às atividades, porque o decreto municipal permitia, e vale se lembrar que quem manda na cidade é o prefeito, e o governador e o presidente não tem que se meter nas questões de autorizações. Ele só não pode fazer menos do que o governador quer, na questão ali dos decretos. O que acontece? Teve uma pressão da CBF, gente, não pode ficar treinando por conta que os outros clubes vão querer voltar a treinar e não é o momento. Vai ter uma eficiência melhor o esportivo porque está treinando há mais tempo, está voltando aos treinamentos. Só que o esportivo estava seguindo todas as recomendações utilizadas, tinha um modelo europeu, que a gente bem destacou ontem, o Bayern de Munique já está treinando em turnos separados. Manuel Neuer deu uma entrevista, falou sobre a dificuldade que está sendo não ver os demais companheiros. Ele chega no CT às 8 horas da manhã, treina com os goleiros separado, vai para o vestiário, tem toda uma higienização para entrar os zagueiros laterais e assim vai indo. Parte. O esportivo tentou manter, mas agora foi barrado e parou as atividades. Eu chamei o Dart, que é meu cachorro, às vezes ele gosta de aparecer aqui. É que o esportivo voltou para treinar sem ter um horizonte, né? Tipo assim, não se sabe o que vai acontecer. É muito complicado. É assim, ó. Na verdade, a gente está tateando, né, gente? A gente tá conjecturando coisas que não são efetivas. A gente não sabe, né, o que vai acontecer. Pode ser que surja, né, como a gente espera, um remédio, a coisa mude radicalmente. Pode ser que não, né, porque e haja um retrocesso. Eu não concordo muito com o que disse lá, se espalhou essa coisa aí da reunião da UEFA lá, que a OMS só queria futebol em 2022, isso aí também é um tiro no escuro. Isso aí é o hoje, entendeu? Hoje. O que nós temos hoje? Meio-dia e 40. Bom, meio-dia e 40 nós não temos nenhuma perspectiva. Mas a gente não sabe o que vai acontecer daqui uma semana. Então é muito tatear no escuro, assim. Eu não gosto dessas previsões, assim, que eu acho que elas são simplesmente aleatórias, né? Arthurzinho, e o prejuízo. Pode seguir, Ribeiro, desculpa, Não, tem um não, delayzinho aqui. complementei, complementei, complementei. Arthur, e o prejuízo financeiro para esses clubes do interior? Cara, gigantesco, né? Vamos ver o Novo Hamburgo, que fechou, parou, encerrou suas atividades aí, dispensou jogadores, dispensou todo mundo, e não se sabe o que vai acontecer, porque não tem como manter. Você já pensou aí, a detentora de imagem paga um valor para os clubes, correto? Ele se mantém em cima disso. Eles ainda contam com o apoio da federação, que é mais um valor, e tem que contar com a torcida, que vai no estádio, consuma, né? Já tem a questão da proibição da bebida alcoólica, né? Que já que não tira o valor dos clubes do interior, e é uma realidade. Dupla Grenal não vai ficar rico, mais pobre por causa de bebida alcoólica, mas os clubes do interior talvez até seriam um adendo um pouco mais. Também não acho que é tanto, mas teria essa Deixa eu questão. só para não fugir do gancho da bebida alcoólica, eu fui numa partida 2 anos atrás, Ercílio Luz, que era comandado pelo Luiz Carlos Cruz, a gente entrevistou ele aqui na semana retrasada, contra a Chapecoense. Foi um ritmo que a Chapecoense estava invicta depois da final do Campeonato Brasileiro e daí emendou o Campeonato Estadual, não perdia. Cara, aquele jogo estava lotado, o pessoal bebendo, não vi nenhuma briga. Só que naquele dia a bebida alcoólica pagava muito bem os jogadores. A questão da venda do jogo para pagar o bicho, como diz o Ribeiro Neto, na questão do bicho é um pouco controversa, mas pagava todos os meninos da base, do futebol da categoria de base, a venda da bebida alcoólica em um único jogo. É uma realidade, é uma realidade. Então, assim, ó,
é complicado, a gente vai passar por um momento ainda. Eu creio que o futebol vai voltar, que nem você falou, em junho, tá? Opinião pessoal minha, eu acho que por mais que a gente tenha uma pandemia, por mais que a gente vá ficar ainda, a gente não sabe o que fazer, tá? Vai chegar um ponto que vai ter que voltar. Isso é uma realidade. A gente só vai ter que escolher qual vai ser esse ponto aí. Que a vida, querendo ou não, infelizmente, vai seguir de uma maneira que a gente não quer, mas vai seguir. Ou que bom que ela vai seguir, né? Então, essas duas partes. Então, vai chegar esse ponto que vai retomar. Daí vem a questão. Vai retomar com torcida ou sem torcida? Vai retomar com uma limitação de jogadores em campo? De 18 vai pular para 14, para 15, vamos manter os 22 em campo, enfim. Vai acontecer algumas coisas, tá? Vamos limitar quem vai trabalhar nos estádios. Porém, todavia, entretanto, mesmo se tiver uma pessoa lá que seja contaminada e passe para esses jogadores, é a mesma coisa que tivesse 100 ou 200 jogadores. Se tiver um lá que tem, infelizmente, o vírus, ele vai se contaminar e vai chegar outras pessoas. Então, tudo é muito complicado e complexo de se ter uma previsão. Só que, como a gente falou, é necessária a volta, senão o futebol vai acabar. Nenhum time da Série A vai aguentar. Nenhum Flamengo da vida vai ficar aí e vai pagar tudo que o Jesus está pedindo agora sem jogar. Não tem como, né? Não há patrocinador que aguente. Por que que as lives dos artistas, que eu estava falando antes, estão bombando tanto? Porque não tem o que fazer. A TV em si, num geral, com todo o respeito à palavra, ela está reprisando muita coisa, certo? Ela precisa reprisar muita coisa, porque ela também teve que se abster para poupar aí as suas pessoas que trabalham e tudo mais. Então, as coisas novas estão aonde? Estão nas lives dos artistas. Nós agora estamos numa live, certo? Está na programação da RedeCTV, mas está no celular das pessoas. Eu estou assistindo vocês aqui pelo notebook. Enfim, as pessoas estão nos assistindo, seja no celular, seja em casa, na TV, enfim. Essa novidade, essa questão da live nova, está puxando o patrocinador para lá. Ou seja, o patrocinador que investe no clube de futebol não vai poder investir agora no clube de futebol. Ele vai acabar rompendo esse contrato ou vai achar uma outra medida e vai para onde? Vai para onde tem o público agora. Então, a engrenagem é muito grande. Acho que daí o Ribeiro sabe muito mais disso que eu, pelo menos. Ele acho que concorda que a engrenagem é gigantesca. E se a situação não voltar, vai quebrar muita coisa. Não, nós seremos, no pós-pandemia, eu estava ouvindo uma entrevista do proprietário da Usaflex, que ela demitiu muita gente, né? Muita gente. E ele está dizendo, olha, vai voltar, os preços vão ser exorbitantes, porque o comércio vai tentar recuperar o que se perdeu, né, através do consumidor, que vai estar ávido por consumir, porque ficou muito tempo longe do comércio, e vocês podem ter certeza, vai ser um horror isso aí, vai ser um horror. Aliás, né, se a gente for analisar bem, como os supermercados estão abertos, os preços subiram consideravelmente nos supermercados. Muito. Então, isso aí não é outra coisa que é que nem a bola gira, é isso aí, não tem jeito. A única coisa que eu quero saber é se esse petróleo que está negativo lá na origem vai ter aqui também. Isso que eu quero saber. Ainda não. E até chegar na bomba, até chegar na bomba é uma inflação que vai te contar o negócio, né? Tá muito. A questão do petróleo, né, para o pessoal de casa só entender um pouquinho, é um fato histórico, porque não tem mais onde estocar o petróleo nos Estados Unidos e assim será no mundo também. Então, hoje você compra um barril de petróleo e além de você pagar, que na semana passada girava em torno de 26 dólares, hoje você paga menos 0,90. Foi a última atualização que eu tive, agora eu sei que está na casa de um dólar. O que é isso? Você recebe. Então, você não está comprando, você está recebendo para guardar o barril de petróleo, que é a venda futura do mês de maio. Então, olha, ter um dinheiro, consegue tramitar nesse universo, é uma grande oportunidade para ganhar dinheiro. Arthurzinho, mais 4 minutos aqui no RDC Esporte, dia 23 de abril, sem futebol novamente, tudo se acontecer, se fizer. Uma dica. Opa, de filme. Vamos para as dicas. Eu vou dar a dica primeiro, eu vou. Ontem eu vi, finalmente, não tinha visto ainda, não é um filme novo, chamado Cavalo de Guerra. Eu encontrei aberto aqui nas plataformas aí, quem tem acesso. E é excelente filme. Recomendo Cavalo de Guerra para quem não viu. Muito bom filme. É do Spielberg, inclusive. Tá? Muito bom filme. Tu assistiu quantos ontem? Eu assisti 3 filmes ontem. Mas só dei sorte com Cavalo de Guerra. Os outros 2 eu não recomendo.
Sabe que eu tô assistindo muita série, mas eu tô tirando um tempo. A gente continua trabalhando, mas tirando um tempo para assistir documentários, né? Aí eu recomendo pra galera que gosta. Teve agora a questão do Titanic, que foi 108 anos. A National Geographic lançou um documentário com 4 episódios, para quem gosta de história. Tem também a Guerra das Colas, que eu recomendo, que é uma questão de marketing muito bacana, que fala a história da Pepsi e da Coca-Cola nos anos 80, quando entrou Michael Jackson e tudo mais, aquela época que até numa gravação de um dos clipes da Pepsi pegou fogo no cabelo do Michael Jackson, uma história. E também tem um sobre gigantes dos alimentos, que é muito legal, conta a história da Heinz, enfim, de outras empresas, que é muito interessante para saber como tudo começou e serve para quem gosta de marketing também estudar. E claro, né, a gente tem que estar bem atualizado nas, pelo menos nas nossas as séries que o pessoal está assistindo aí para poder trocar uma ideia. Tem a própria Casa de Papel, tem O Poço, um filme que eu recomendo é o Milagre na Cela 7, que é sensacional, um baita filme. Quem quer chorar, quer se emocionar, é muito Nossa bom, né? Nossa senhora, minha namorada, eu acho que tinha que dar um soro para ela se recuperar depois de tanto que ela chorou. É verdade. E eu tô assistindo, eu tinha assistido 2 temporadas, tô assistindo a terceira agora do El Chapo. É esse traficante aí que tem umas histórias legais aí, tá ainda aí em atividade, aí, tem até uma questão agora que estava antes da pandemia sendo transferido, ser julgado e tudo mais. Fechado então, gente. Vamos pedir autorização ali para a técnica, se ela conseguir dar um ok para a gente encerrar o programa uns 2 minutos antes, porque a gente está cheio de assunto. Tem que ser verdadeiro, né, Ribeiro Neto? Tem que ser verdadeiro. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês dois aí. Ouvi um burburinho, um comentário, não sei se é verdade, estou falando aqui, tá? O Moledo no Fluminense. O Odair Helman tentou a contratação, falou com o jogador. Vai pagar como? É. Não tem dinheiro, velho. Tem dinheiro. Não, o Inter não liberaria. O Vasco da Gama não tem dinheiro para comprar nada. Gente, mas assim, ó, vou salientar um ponto muito importante. O Bruno Fux estava com a seleção pré-olímpica. Ele não treinou com o Eduardo Cudê na pré-temporada, na chamada pré-temporada. Que foi curta, mas foi intensa nos jogadores do Internacional, a gente vê em todos os discursos. Chega o menino num clássico Grenal, farda e joga, dica para os torcedores, e ganha a titularidade, e vai jogando. O Moledo se torna reserva. Por quê? Por conta da velocidade e do passe, da bola longa, da bola curta. Beleza, tem quem discorde que o Moledo é melhor que o Bruno Fux, que não é. Mas aí é debate, o Cudê falou que o Bruno Fux é titular, beleza. Ali já se tinha informação e chegaram no empresário do Moledo e falou, cara, vai procurar alguma coisa, aqui ele não vai jogar, vai ser reserva. Se aceitar, pode ficar tranquilamente. E agora, Fluminense interessado, só que não tem dinheiro. O Internacional deixa o Moledo na reserva, mas quer dinheiro, porque sabe que uma das futuras vendas que pode acontecer até agora, tá? Eu não duvido que aconteça agora nessa janela de meio do ano, é o Bruno Fux. Zagueiro que, querendo ou não, é jovem, valorizado, clubes europeus querem um atleta, porque é grife, é seleção brasileira, especulou muito ele no Mônaco, na questão da troca, né, dos jogadores, do Bosquilha que viria, o Bruno Fux iria para lá, não aconteceu. Mas, beleza, tu perde o Bruno Fux agora no meio do ano, faz o que com a reserva? Coloca o Pedro Henrique, mais um da base, tem o Roberto, eu acho um bom zagueiro, mas ainda não está pronto para uma Libertadores da América, se voltar a Libertadores, obviamente, mas, cara, é Bruno Fux ou Moledo? Tu deixa o Moledo pro Fluminense, tu perde o Bruno Fux, tu se ferra, literalmente. Acho que é isso. Tá bem, parabéns para ti, Guilherme. Beijo. Tchau, Ribeiro Neto. Tchau. Até amanhã. Arthur, valeu, obrigado, Arthur. Hein? Prazer imenso, hein? Um valeu, abraço à prestigiada audiência aí da Jovem Pan, tá? Toca o YouTube. Amanhã vai rodar pra ti às 8 horas. Obrigado, valeu. Tchau. Cara, acorda às 5 pra cortar a grama de muro. Vai tranquilo. Grama de muro é o modo de se expressar. Gente, meu muito obrigado pra você. Voltamos amanhã, como eu disse lá no início do programa, essa bagunça organizada com apoio de CERS. Através do estágio da aprendizagem de outros programas sociais, o CERS transforma a vida de muitas pessoas. Acesse aí www.cers.org.br e fique por dentro da programação. Tchau!
você esporte. Oferecimento CERS. 50 anos, uma história de infinitas oportunidades.